Ah! Thank you.
đây là một trong những tên người. Thank you.
rápido! Que alegria ver Curi, você. Tá comigo, parceiro? Você está bem? Puta que pariu. Vamos dar um fora daqui, cowboy. Piton 25 para a base Echo. Estou com o soldado Chaves aqui. Ele está vivo e passa bem. Excelente, Piton 25. Estaremos esperando por vocês. Base Echo, aqui é Piton 25. Neutralizei um acampamento inimigo. Esses putos têm mais gente e mais armas do que nós.
Nunca achei que sentiria falta das rações. Consegui sair desse lugar. Vamos lá, você consegue. Eles nem vão me ver chegando. Contato. Não sei quantos são.
có bất cứ kẻ nào trong số lũ tù nhân này tẩu thoát được thì chúng ta cầm chắc cái chết. Boy, temos companhia. American, help! I'm on your side. Thanks. This is for you. Base Echo, aqui é Piton 25. Localizei e libertei um prisioneiro aliado.